Olá, minha gente, muito bem-vinda, meu povo. Você que está aí ligadinho com a Val nessa Semana Santa para aprender o Salmo Responsorial. Isso mesmo, vem aqui no canal da Val que eu estou cantando inteirinho um salmo para você, viu? Muito obrigada pelo seu carinho, você que deixa aí os seus comentários, o seu like. Você que ainda não está inscrito, aproveita, inscreva-se no canal agora. Momento oportuno para isso, para você aprender o salmo. Então aproveita e escreve. Dá o seu like aí dizendo que você está gostando, tá bom? E não esqueça, compartilha com seus amigos o vídeo. Nessa quinta-feira da Semana Santa, este salmo bonito é o Salmo 115. O cálice por nós abençoado é a nossa comunhão com o sangue do Senhor, em sol menor. Tá bom, gente? Temos aqui três estrofes e eu vou cantar bem tranquilo para você cantar solenemente aí na sua comunidade. Canta o refrão, a assembleia responde. Depois entra o salmista novamente cantando a estrofe e deixa que a assembleia cante sempre o refrão, tá bom? Para a assembleia não ficar meio perdida, assim, com medo, né, de cantar, você pode cantar também bem mais longe do microfone. Deixa que prevaleça a voz da assembleia, tá bom? Então vem comigo, não me deixa sozinha. Vamos lá, vamos fazer crescer esse canal e também cantar bonito. O cálice por nós abençoado. Sol menor. Agora, tá? Deixa só a assembleia. O cálice por nós abençoado é a nossa comunhão com o sangue do Senhor. Primeira estrofe. Que poderei retribuir ao Senhor da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. O cálice por nós abençoado é a nossa comunhão com o sangue do Senhor. A segunda estrofe é sentida por demais pelo Senhor, a morte de seus santos, seus amigos. Eis que sou vosso servo, ó Senhor, mas me quebrastes os grilhões da escravidão. O cálice por nós abençoado. Terceira estrofe. Por isso oferta um sacrifício de louvor, invocando o nome santo do Senhor. Vou cumprir minhas promessas ao Senhor, na presença de seu povo reunido. O cálice por nós abençoado. Gostou do salmo? Bonito, solene, né? Então faz o seguinte, compartilha o vídeo aí com seus amigos, tá bom? E não se esqueça, amanhã
tem vídeo novo no canal. Tá bom, gente? O ar aqui tá bem seco, viu, gente? Tá bem seco, tá ventando, um pouquinho o ventilador tá ligado, mas mesmo assim fica seco o ar, né? A gente precisa lubrificar um pouquinho a voz, tá bom? Aproveita você, faz direitinho aí o treinamento também vocal, tá bom? Lubrifica a voz, toma um pouquinho de água, come maçã e assim a gente vai tocando a nossa vida. Obrigada, gente. Até amanhã. Aguardo você sexta-feira da paixão. Beijo.